Então, pessoal, para começar a gente vai pegar a caixinha de creme de leite e vai usar até aí aonde eu coloquei o dedo. A gente vai reservar um pouquinho para depois. Coloca num recipiente, tá? Porque agora a gente vai fazer uma misturinha. O que que a gente vai acrescentar? Uma colherzinha de café de essência de baunilha, tá? Pra gente começar a dar um sabor nesse creme de leite. Eu também acrescentei 10 gotinhas de adoçante, mas daí fica a critério de vocês, se vocês gostam mais doce ou menos doce. Também coloquei um pouquinho de chia, aí vai a gosto de vocês, bastante chia também, ou menos chia, eu coloquei médio, pouco, nem muito nem pouco. E depois a gente vai acrescentar 2 colheres cheias de sopa de leite em pó desnatado nessa misturinha. E daí que a gente já colocou todos os ingredientes juntos, a gente vai começar a misturar. Ok? Mistura, mistura, mistura. E depois de ter misturado tudo, vai ficar um creme assim. Beleza? E depois, tendo esse creme, você reserva esse creme e deixa de lado. O que que a gente vai fazer agora? A gente vai pegar as uvas. Gente, eu não usei tudo isso de uva, tá? Eu lavei todas elas e o tanto que eu queria usar e coloquei num recipiente. Aí você escolhe o recipiente que você quer. Tá vendo? Ficou o fundinho de uva. Feito isso, a gente vai pegar o que a gente tinha reservado, o creme de leite temperado que a gente tinha reservado e colocar por cima, escondendo as uvas, ok? E aí tem uma foto para vocês verem como que fica de lado, tá vendo? Todas as uvas com o creme de leite. Aí você coloca tudo isso na geladeira. Feito isso, a gente vai pegar do chocolate amargo 70% com o restinho de creme de leite e vai colocar no micro-ondas. Que tanto de chocolate, Bruna? A gente vai usar 2 fileirinhas daquele tablete de 70% que eu mostrei para vocês. Eu coloquei 20 segundos e já deu para amolecer tudo. Eu comecei a mexer e daí eu já consegui misturar, certo? Você vai mexendo, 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 que daí ele vai chegar numa consistência bem cremosa e numa cor bem escurinha, porque, gente do céu, chocolate 70% é amargo, meu Deus, para quem gostava de chocolate branco. Mas enfim, é isso. A gente vai pegar, feito a misturinha, e vai colocar por cima. Tira da geladeira e coloca por cima. Mais ou menos, tenta dar uma espalhadinha assim. É, tem uma foto agora mostrando para vocês como fica de lado, depois que vocês espalhou. Feito isso, que já tá tudo pronto, a gente vai decorar. A gente vai salpicar por cima um pouquinho de leite em pó desnatado. Ok, pessoal? E daí vocês colocam as uvinhas de acordo com o enfeite que você quer fazer, ok? E aí tá mostrando de lado. Mas é isso, é uma receitinha de sobremesa super fácil que eu queria mostrar para vocês. E eu espero que vocês tenham gostado. Deixa o gostei para mim aqui, não saia sem deixar o gostei, por favor. Se inscreve no canal e fique por dentro dos outros vídeos de emagrecimento, de receitas, de tudo, ok? Então é isso, até a próxima! Never touched when you dance to tease me all night.